Não sei para vocês, mas para mim a contagem apareceu travada, então não sei se como é que foi, mas é, daqui boa tarde à audiência. Hoje eu vou bater o papo com o meu ex-colega de Jovem Pan, ex-colega de um Pingo de Liberdade, mais uma mente privilegiada que eu tive, que eu tenho é, o prazer de conversar de vez em quando, de cutucar de vez em quando, e que faz comentários. Profundos, tem uma história gigantesca no jornalismo brasileiro, uma história familiar ligada ao jornalismo brasileiro, não só a dele próprio. Mas ele faz comentários muito interessantes, muito, muito profundos, muitas vezes visões diferentes da minha, mas como eu estava dizendo a ele aqui antes de entrar no ar, as pessoas que eu mais gosto de ouvir são as pessoas que são inteligentes, que pensam de forma diferente de mim, porque as que pensam da mesma forma que eu não me acrescentam. Absolutamente nada. Antes de eu botar o Fernão na tela, eu peço a você que faça a gentileza de dar uma curtidinha no vídeo aí, um, aquele joinha, um, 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 que dá uma dá sempre um gás na, no algoritmo do YouTube. Hoje o papo é de adulto, é papo de gente grande. Vamos receber aqui o meu querido amigo e colega Fernão Lara Mesquita. Tudo bem, Fernão? Ei, Paulo, boa tarde, gente. Prazer estar aqui. Vamos lá, né? Aqui o Brasil, a gente tá empurrando. Esse fundo aí preto é em homenagem ao Luto, já né? Que a gente tá aqui no Brasil, né? Fernão, <laughs> eu, eu eu vou te confessar uma coisa, não sei se você sabe disso, mas quando a Jovem Pan, eu cheguei no Pingos nos Is antes de você, quando a Jovem Pan me falou que você ia começar a fazer os comentários, eu fiquei muito interessado, fiquei muito empolgado na época. Porque eu comecei a acompanhar o seu trabalho mais propriamente quando você começou a tecer críticas muito duras à imprensa e ao jornalismo da mídia tradicional. E eu olhava e falava: não, é, é o que esse cara está dizendo, é exatamente isso aí que ele está dizendo. Quando foi que você, que foi membro do Conselho do Estadão, quando foi que você começou a virar ovelha negra do jornalismo, Fernão? Olha, eu sempre fui o o jornalismo do meu tempo era vamos dizer assim mais civilizado do que do que virou essa coisa hoje né que, que é um, uma situação assim, de confronto aberto e tal. você tinha uma uma, uma uma linha de amarração comum né? em todo o espectro ideológico do, do jornalismo que era a defesa é, sem nenhuma restrição da liberdade de expressão e tal, porque é, naquela época era o outro lado que estava é, que estava na, na, na posição de governo autoritário e tal. Então isso uniu aparentemente. É claro que tinha dentro desse espectro é, vários vários diapasões diferentes mas depois foi foi, foi foi aquele jogo né gramsciano quer dizer quando eu comecei no jornalismo não tinha essa obrigação de você ter diploma de jornalista então você entrava numa redação e tinha gente de todo tipo de toda extração e vindo de todo tipo de prática e de aprendizado você tinha médico, você tinha advogado, você tinha cara que estudou para ser padre você tinha filósofos você tinha Todo tipo de gente. Então, isso aí já acrescentava muito. E aí começou aquele processo. Né? O PT foi fechando, começou uma campanha para criar as escolas de jornalismo, para criar uma porteirinha de entrada em todas as redações. Né? E isso foi desvirtuando o processo. Mas, basicamente, quer dizer, naquela geração anterior, você ainda tinha alguns fundadores e algumas pessoas muito próximas dos fundadores desses jornais brasileiros que tiveram um nascimento é, parecido com a imprensa americana, né? de, de são, foram jornais fundados para levantar uma bandeira, para entrar numa luta. Então é, é, era um pessoal que tinha esse drive. Né. Depois, aos poucos, você foi tendo isso ocupado por um outro tipo de luta que não é não era aquela luta explícita dos fundadores, era uma luta por baixo, né, para sabotar o processo democrático e tal. O, é. Estadão, o Estadão foi fundado como um, um jornal é, republicano, se não me engano, estou enganado. Republicano e abolicionista. Né? É, quando você, é, na São Paulo, dos é, Fazendeiros de Café. Foi é, então, teu é, é, Sobre o Império. Foi um grupo de republicanos, o meu bisavô logo estava desde o começo nesse grupo e, e, e depois de alguns anos que, que, que o jornal estava circulando, ele comprou os demais e ficou dono. E aí fez é, o Estado de São Paulo. Mas o jornal já nasceu com, com, com esse drive né? e, e ele era um, um, um militante aguerrido dessa coisa, ele fez parte do Caifazes, que era um grupo é, dos estudantes do Largo de São Francisco, que era a universidade que havia na época, né? é, chefiado pelo Antônio Bento, que era um personagem aqui da, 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 da cidade de São Paulo, e saíam mascarados à noite, iam nas fazendas, invadiam as fazendas, soltavam os escravos e tinham um, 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 um circuito de lugares de esconderijos para esses escravos, escondidos durante o dia e só caminhavam durante a noite para finalmente chegar nos quilombos que eram todos aqui no litoral de São Paulo na Mata Atlântica lá Santos para frente e depois quer dizer e junto com isso teve toda todo o papel dele na, na, na proposta republicana que nunca se nunca se consolidou né ela foi golpeada no início. Desde o primeiro momento, né? Desde o primeiro momento. A República começou com duas ditaduras. E a segunda delas, bastante feroz, a do Floriano, quando o Prudente Moraes, que foi o primeiro presidente brasileiro que realmente sabia o que era a República e estava antenado com, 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 com os, as principais linhas do movimento. É, chegou no Rio de Janeiro, ele chegou de trem. Né? E não tinha ninguém na estação. Foi sabotado é, a chegada dele, ninguém, ninguém foi avisado de que ele chegaria, e ele foi de táxi para o Catete. E quando ele chegou no Catete, todos os móveis do Catete tinham sido destruídos a baioneta, por ordem do Floriano. Aí ele teve essa ideia, ele falou: olha. Ele abriu o, o, o palácio à visitação pública. Né, e o povo fez fila na porta e entrava e via aquele troço tudo destruído. E foi assim que começou a República. Então, estamos aí. Quer dizer, é a República, de fato. Mas você falava sobre a transformação do jornalismo da sua época no que, no que aconteceu hoje. Você. Isso, isso aí aí se somam alguns processos diferentes em paralelo né primeiro esse pessoal que estava nessa luta ou que tinha uma memória viva dessa luta na geração do meu pai por exemplo que teve o pai exilado duas vezes preso dezenas de vezes etc então esse pessoal já nasceu nisso aí e continuava nessa luta os Herdeiros da geração seguinte já eram muitos, né? e, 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 e como em todas as gerações da família, nem todos eram jornalistas, eram apenas alguns. Né? O jornalismo é uma, é uma profissão é, fundamentalmente de, é, de, de vocação. Né? Você não é você não não vira jornalista porque você quer, você é jornalista porque você não consegue deixar de ser. Você, você meio já nasce nisso. Adorei isso. E, e, e é ela que te obriga e não você que obriga ela. Então, esse pessoal que tomou conta das. Esse processo é igual. Gostei dessa frase. Fernão, eu vou emoldurar isso aí. Você, é exatamente como eu me sinto. Você não é jornalista porque você quer. Você é porque você não consegue deixar de ser exatamente. Isso. É, isso aí, é isso aí. Porque você não, não é uma profissão que te deixa rico nem né, nada disso. É. É, é, é uma coisa de vocação mesmo para uma luta. E nem, nem todo mundo quer levar esse tipo de vida. Né? Só que a, a lei das sociedades anônimas não combina com a lei do crescer e multiplicar. <laughs> então, aí chega um momento né, que a maioria toma conta e, e, e começa. A ter práticas que não combinavam com as minhas crenças. Então, no momento em que o, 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 os jornais brasileiros realmente aderiram à ideia de aplaudir a censura, aí para mim foi o limite. Eu falei: não, isso aí eu já vinha. Né? Eu era uma coluna divergente né? que, que era tolerada lá dentro do Estadão, porque. Eu, eu eu era eu sou acionista é, lá minoritário e, e, e enfim, tinha ficado 30 anos é, fazendo aqueles jornais o Jornal da Tarde o Estadão eu era no final do processo eu era o, o responsável pelos editoriais é, é, tanto do Estadão quanto do Jornal da Tarde então e sim que ano Fiano? Olha, eu saí em 2003, então até 2003 foi isso, do, do, dos 90 e alguma coisa até 2003, eu estava basicamente nessa função. Eu fui editor-chefe do Jornal à Tarde, e depois meu pai que fazia os editoriais, eu trabalhava muito junto com ele. E, e, e ele estava sempre foi me empurrando cada vez mais o negócio do editorial é, é, é uma é uma maquininha de moer carne né porque você tem que fazer aquilo todo dia Não é muito difícil né tô... eram três editoriais mais um de economia que tinha no Estadão eram quatro editoriais por dia no Estadão muito difícil e mais dois no Jornal da Tarde então é... É uma barra. Tinha uma equipe e tal, mas é... tudo isso era brifado e feito com muito cuidado. E o editorial do Estado não era um. E edi... do Jornal da Tarde também. Né? A cultura do jornalismo do Estadão era que o editorial não era só uma peça de opinião. Você hum. falar o que você quisesse. Né? Era uma peça de informação e de argumentação né? em cima das informações do dia. Então era uma coisa é, muito trabalhosa, né? implicava pesquisa todo dia. Tá? Não era só. Sim, Be é, é muito difícil. É muito difícil. Eu fiz uh, editorial para Jovem Pan na época e eu vou te falar que eu era uma das coisas mais sacais que eu, que eu tinha que fazer. Fazer os meus programas é muito mais fácil e prazeroso do que fazer o editorial. O editorial é difícil. É. Realmente demanda pesquisa, demanda você. Acertar a relevância. Mas em 2003, a situação ainda não tinha chegado nem perto do que acabou chegando 20 não, anos depois. Ali, ainda meu pai continuou. É, ali foi uma, uma quebra da, já da minha geração. Ele continuou até, até morrer é, em 2005 e a equipe que nós tínhamos de editorialistas né, era muito consistente estava trabalhando conosco há muitos anos hum. então aquilo ainda foi num impulso de inércia é, por um bom tempo embora você se perdendo né, porque é, cada um tem uma cabeça né e, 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 e você assumir essa quando a gente fazia editorial no Estado, não é o que você pensa, é o que o Estado pensa, né? o que o estadão pensa. Então, eu tinha que pensar três gerações atrás para, para não desviar daquela coisa. E, às vezes, até escrever não exatamente o que eu achava. Então, essa parte vai se perdendo. Né? Tem a presença diária e você. Discutir cada editorial, reescrever cada editorial, não, não segura, não tem como fazer isso de longe. Mas você acha que houve uma transformação? Eu tenho essa visão, queria ver o que você pensa disso, de que houve uma transformação fundamental no jornalismo ali nos anos, meados dos anos de 2010, basicamente com a eleição do Trump nos Estados Unidos, depois a eleição do Bolsonaro. É, isso, isso dá para ver até nos números o quanto que a cobertura passou a ser mais. Massiva contra os nomes. Né? Então, eu digo assim: todas as, aquelas é, é, barreiras que existiam. Né? Eu brincava assim, meu avô reclamava muito da imprensa, você sabe disso. É, eu me lembro quando eu falei para ele que eu queria ser jornalista, já no finzinho da vida dele, um pouco antes dele morrer, é, foi um tremendo desgosto para ele. <laughs> eu espero, que, espero que, de onde é. quer que. Imagina, né? O neto de João Figueiredo vira para ele e fala: Não, eu quero ser jornalista. É, eu entrei para a faculdade de jornalismo muito cedo, com 16 anos. Então foi no finalzinho, assim mesmo da vida dele que eu decidi. Foi um desgosto. Deve ter sido um desgosto para ele horroroso. Ele não manifestou tanto. Não ficou desgostoso, mas até que tolerou bem. Mas eu espero que onde quer que ele esteja agora, ele esteja pelo menos parcialmente satisfeito. É, mas eu, eu digo assim, na época dele os jornalistas já tinham um viés. Vários desses jornalistas que a gente vê hoje estavam lá naquela época. Muitos eram é, comunistas. É, o, mesmo. Você, você até essa altura dessa dessa quebra de geração, vamos dizer, né? Uh, o, o, o jornalismo funcionava dentro de um padrão ético, né? Então você, tinha, você tinha manuais de redação, né, Com regras que todo mundo era obrigado a seguir, né? E como alguns seguiam, os outros acabavam sendo obrigados a seguir, porque senão começava a destoar muito. Hum. Você enviesasse de uma maneira é, não argumentada, se você quebrasse aquelas normas de ouvir as, as partes, de apurar, de duvidar da, da, da sua fonte e tal, você, é, você, você começava a... A ficar fora né, do padrão. Né? E, e esse padrão foi aceito até. É, a, a, gera, a troca foi geracional. Mas, ao mesmo tempo, né, teve a chegada da internet que quebrou, destruiu o business que sustentava o programa. Hum. Esse é o fato decisivo também, né, porque ah, as redações foram ficando cada vez mais pobres. Né, na mão de gente que não era do ramo e isso é verdade como eu disse em todos os países é, aí nos Estados Unidos a mesma coisa né? uhum. se bem que nos Estados Unidos os padrões os manuais foram mantidos mais tempo né? porque é, é, os Estados Unidos têm esse, é, essa característica de aceitar melhor a legislação porque são eles próprios que fazem a legislação né? então é, e aqui isso foi deslaçando e, e, e foi acontecendo esse processo dentro de crises sucessivas, de corte de pessoal, e, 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 e isso implica em perda de substância do jornalismo praticado. Né? Porque o jornalismo é uma indústria de desperdício. Você cobre um assunto com cinco repórteres, a sua matéria vai ficar melhor do que se for coberta por um. Né? Quase que invariavelmente, porque você. Já, já traz a repercussão, já traz o contraponto, já traz não o quê, depois consolida tudo. Então, isso tudo foi se perdendo e você foi passando a trabalhar com, com gente cada vez mais júnior e, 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 e sem nenhum tipo de uh, pegada ideológica forte no comando das redações. Então, elas foram. Você acha que o comando. Do, eu, eu tenho essa impressão também, que o comando da rede. Do, do... Os donos dos jornais passaram a ser ideologicamente menos convictos. Né? Não dá para comparar, por exemplo, a geração atual da família Marinho, para sair um pouco do Estadão, com as convicções que tinha o próprio Roberto Marinho. É, nenhuma dessas, dessas famílias. Não é que não, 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 não tinham as mesmas convicções. Normalmente não tem convicção nenhuma. Né? Uhum. São caras que pegaram essas empresas como, e começaram a tratar elas como business porque tinham feito alguma faculdade de business e tal, então achavam que você podia aplicar as normas de uma fábrica de salsicha ou de automóvel para uma para uma coisa que é um produto cultural, certo? E isso deu essa é, é, essa caca que deu. Você aquilo foi se deslaçando completamente e sendo ocupada, porque não existe eu, eu, a guerra é cultural, né? Como a gente hoje sabe bem, e, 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 e isso é afirmado aos quatro ventos. Então, quer dizer, se você esvazia esse espaço, ele é imediatamente ocupado, porque é uma luta de poder. Não tem espaço vazio na luta pelo poder. E quem ocupou? A, a, a esquerda, porque é, ela objetivamente é, o que a esquerda sempre soube fazer né, e a direita nunca. É isso, né? eles estão treinando há cento e tantos anos em identificar aquilo que é essencial para mudar a direção das coisas. A imprensa é a primeira, né? desde o Gramsci, que escreveu a obra dele lá nos anos 20, né? que ele sabia que era esse o objetivo e preparou todo um roteiro tecnicamente, cientificamente pensado para chegar nesse objetivo. A imprensa, as redações, enfim, uh, os artistas, né, uh, uh, as escolas, né, os. os uh, como é que ele chamava isso? Os, os emissores, os, os vetores da, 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 da cultura. Você tinha que tomar isso para conseguir fazer a evolução dele. Então, até o um, um momento da internet transformar isso, que foi. Agora recente, esse foi o processo. Eles vieram ocupando as escolas, o setor artístico, naquela base. Né? Você ocupa uma posição-chave, expulsa todo mundo que não é da sua linha, aos poucos você vai limpando, no fim você tem uma hegemonia, né? como dizia o Grande, todo mundo falando a mesma coisa. E foi isso mais ou menos que aconteceu, até que a internet. Quando ela destruiu o business da educação, surgiu um fenômeno novo que favoreceu a esquerda. Todo mundo festejou o início da internet, né, dizendo: porra, agora cada indivíduo ganhou uma voz, acabou o monopólio da informação e tal. E o que aconteceu foi o contrário. Como a, a, empresa, a, a internet esmagou o business, por causa daquela famosa sessão 230 do pode Código de Comunicação Federal dos Estados Unidos, né, que dizia que eles eh, não eram responsáveis por nada do que eles publicassem, eles eram só transportadores. Então, isso aí pervertido permitiu o quê? Que eles se apropriassem de toda a informação que já estava armazenada no planeta, na história inteira do planeta, em bibliotecas e etc e botassem para dentro do seu sistema dizendo que foram terceiros que botaram eles não eram responsáveis por esse furto né e também, eles não, eles você diz agora as empresas de tecnologia as empresas de tecnologia hum. né? e também não eram é, responsáveis pelo não podiam ser responsabilizados porque pelo que eles publicassem então quer dizer, eles ficaram no melhor dos mundos né que resultou em que sobrassem cinco empresas no momento da partida desse processo, você tinha na imprensa americana o capítulo mais radical da, da, da legislação antitrust. A, a, a legislação antitrust para a imprensa nos Estados Unidos não permitia que você tivesse a propriedade cruzada de televisões, rádios e jornais. Quem tivesse um não podia ter o um outro e não permitia também que você tivesse uma dominância de cada mercado maior do que X, algo perto de 30%. por Você era obrigado a entregar para um concorrente seu, né, é, porque os Estados Unidos sabiam é, muito, muito fisicamente, né, que, que, que aquele, que é, toda a estrutura das, das instituições deles a garantia da liberdade vinha daquela coisa, quer dizer, de um, de um país que era começou rural, então o indivíduo estava isolado, estava longe do rei, né? não tinha ninguém mandando nele, então ele tinha uma liberdade quase absoluta. Né? Na sequência começou o, o processo de urbanização. Né? Então, como é que eles se defenderam disso? Cada Poder era local e cada poder local tinha o seu jornalzinho. Então, nos Estados Unidos, cada biboca dos Estados Unidos tinha um ou dois jornais, né? Porque é, lá até hoje aí lá que eu, que eu digo aí onde você está, né? eles têm esse, esse poder de decidir tudo no voto. Né? Eles decidem a compra de um carro de polícia, eles decidem quem vai ser o board que vai tomar conta da escola pública, tudo no voto eles decidem uh, uh, dar recall no funcionário público, etc. Então isso aí requer uma imprensa local né, que fiscalize todos esses personagens e crie essa ligação entre o representante e o representado. Sim. Né? Então, inclusive nessa reforma que você estava falando sobre os a quebra dos trusts do, na virada do século 19 para o século 20, os jornais, né, os muckrakers, o, o trabalho de imprensa investigativa foi fundamental para passar as reformas que foram Exatamente. passadas no final do século 19. É, recall, recall, tudo aqui, é, né? a, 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 Esqueci agora qual foi a emenda, a emenda que deu voto direto para senador, várias. É. Mudanças, né? E, e o, próprio, o próprio fenômeno do Roosevelt como quebrador de trusts e, e, e tudo mais. Né? Eu, eu acho que tem um paralelo entre o momento que os Estados Unidos viveram no, na virada ali do século 19 início do século 20 para que a gente está vivendo agora, no sentido de que você tem empresas oligopolistas superpoderosas com. Um poder maior do que os próprios governos em determinado momento. né? você pegar ali os, os Robert Barron, todos, os Rockefeller. O, o, o paralelo é perfeito, cara. É, é? Eu, eu fiquei meio especializado nesse momento, porque é, quando eu saí das redações e comecei a, a mergulhar, eu, eu fui esbarrando com essa história, e a primeira coisa que me bateu foi isso que você está dizendo aí. Eu vi uma, uma identidade, uma semelhança perfeita entre a situação deles na virada do 19 para o 20 com a do Brasil de hoje. E agora eles estão voltando para a situação anterior, porque essas reformas se perderam. E se perderam pela inversão da ferramenta que fez elas se instalarem. Quer dizer, elas se instalaram por causa de uma revolução na imprensa americana lá no final do século XIX, que começou esse tipo de cobertura dos muckrakers, que você falou, quer dizer, jornalismo investigativo, em cima desses ladrões que estavam criando monopólios, etc., mancomunados com a corrupção política e tal. Então, essa imprensa começou essa crítica, chamou o olhar do eleitorado para o problema real, que era esse, e depois foi buscar na Suíça o remédio. Né? Foi lá e disse, olha, aqui eles fazem assim, tem o recall, tem as leis de iniciativa popular, tem não sei o quê, tata. Então, isso foi uma campanha de, de algumas décadas, né? mas acabou resultando nessa reforma da, do sistema americano, que, no fundo, consistiu em você impor ao poder econômico é porque a revolução democrática foi impor limites éticos ao poder político, tá certo? Que, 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 o, que o eleitor tinha, tinha força para impor. É, e mais adiante, eles perceberam que o, o poder econômico deixado solto acabava destruindo isso. Porque com o monopólio, você ganha a, o poder de por ou tirar gente dentro do universo do trabalho. Não tem, você sofreu isso na pele, certo? Você é um cara que, que fez o teu público é, é, vivia disso e de repente o cara vem e, e, e te desmonetiza. Né? Isso começou a acontecer lá na, na, na virada do século XIX para o XX, porque tinha só meia dúzia de, de, de empresários que eram donos de tudo. Então, o Roosevelt, o Theodore Roosevelt, para conseguir quebrar esses monopólios e obrigar a um aumento de competição na economia, importou essas ferramentas da Suíça, porque ele não conseguia fazer isso dentro do sistema. Ele trabalhava, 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 quando ele conseguia passar uma coisa no legislativo, vinha o judiciário e desmanchava. Aí, então ele falou Porra, então eu tenho que aceitar essas ferramentas que ele achava muito radicais que vinham lá da Califórnia não sei o que que eram esse tipo de, de, de instrumentos de democracia direta né para aumentar a força do representado e não a do sobre o representante e isso é que curou os Estados Unidos e promoveu aquele milagre econômico quando eles instalaram esse sistema ou o começo desse sistema. Eles estavam andando de carroça. Né? E 60 anos depois eles puseram o um cara na lua. Né? E arrastaram o resto da humanidade inteira junto com, com, com esse processo, porque isso criou um círculo virtuoso. Tá certo? Se você tem. Se a concorrência aumenta, né? o empreendedor, né? que é um, também um animal à parte, ele existe e vai, vai empreender conforme a regra que tiver boa ou ruim, né? Porque essa é a natureza dele. Né? Então é, esse pessoal passou a ser obrigado a disputar o melhor trabalhador, aumentando constantemente os salários, né? porque a competição era fortíssima. Né? E para ter o consumidor, ele tinha que abaixar constantemente o preço. Então isso criou um círculo virtuoso. Única... E esse livre mercado de ideias, como eles gostam de chamar, também com a liberdade de expressão é, fortíssima, né, vai permitindo esse processo do dia. É isso. É, uma coisa é consequência da outra, todas elas andam juntas, né, ou para frente ou para trás. Uhum. É impressionante é, essa conexão, né? é, é, do, do é mercado e das ideias. Não é o, o liberalismo, não é um uma causa não é uma falar ler aqui uma teoria então vamos aplicar não é bem isso o liberalismo é uma consequência da, da, do triunfo da meritocracia se você impõe ao político e, e, e ao sistema todo né, que você tem que ganhar mostrando desempenho né, você uhum. você cria um círculo virtuoso também e o resultado final disso é que é o liberalismo. Tá certo? Ele é muito mais eficiente do que a, a opção contrária porque ele está baseado no mérito e não na, na, no tráfico de privilégios. Né? Então, ele faz uma depuração muito mais positiva. Né? E a soma disso tudo é que acaba sendo o liberalismo. Né? Porque o liberalismo propõe o quê? Que, que você compita pelo seu desempenho você é, é, ganha o jogo dentro da regra e não distribuindo privilégio para um para outro. É, é, no fundo é isso, né? Então, tudo isso anda amarrado, né? E, e no momento está em refluxo, porque quando a China entrou no circuito hum. e, e começou... Aí foi a, a grande marcada de toca do, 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 do Ocidente, né? Eve, né? Você é. vai na boa fé e tal. Né? Aquela eu ideia acho... do, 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 do Nixon e do, e do Kissinger de que ah, a, gente vai, a gente vai integrar a China com, com, com o mundo, fazer um contraponto à União Soviética e tal, etc. É, então, e, acho, e eles vão acabar, o povo da China vai acabar é. querendo o capitalismo. Isso é Exato. verdade. Agora, do outro lado, você tem é. É, o, o controle... <laughs> informatizado a ditadura informatizada que termina com tiro na nuca que é um argumento irrecusável, tá certo? Então é, é, não contaram com isso e abriram a China não tinha um mercado consumidor não tinha ninguém na China com condição de consumir nada né? e eles abriram e franquearam totalmente o mercado ocidental para eles. Então você passou a ter produtos de trabalho escravo jogados no seu mercado por um preço de escravo. Né? E, e, e em vez de você botar barreiras, é, vamos dizer, humanitárias, democráticas, vamos taxar a ausência de direitos trabalhistas, vamos taxar a ausência de, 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 de repressão ou roubo de ideias, né? de, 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 de pesquisa e desenvolvimento. Isso equilibraria o jogo. O que, que eles fizeram? Nada disso. Então, criou um pânico de desemprego aqui, porque as empresas daqui não conseguiam competir com, a, com as de lá. Né? E, como aqui você é movido a voto, né? os políticos começaram né, a quebrar a lei anti-trânsito com aquele pretexto. Não, não para competir com os monopólios chineses, nós precisamos ser grandes o hum. suficiente para ter ganho de escala. Tá? Ganho de escala, gente, é, é, é massacre de salário. Se não é tecnologia, é massacre uhum. de salário. E foi isso que aconteceu. Quer dizer, então, você tem 50 anos de massacre de salário e de concentração da propriedade da, da, da produção. E na imprensa, que foi o primeiro setor onde eles quebraram a lei antitrust, para quê? Para comprar o silêncio da imprensa a respeito dessa mudança que era seminal, hum. certo? Foi o primeiro setor que foi quebrado, foi o da, o, o da mídia. E aí começou aquela coisa, essa concentração, né? os jornais locais desaparecendo. Né? E na hora que desapareceram, desaparece essa, demo, essa democracia local. Hoje você tem aí fundações e outras instituições tentando tapar esse buraco, mas não é a mesma coisa, né? certo? É, é, e isso, tá, isso é que, que, que explica esse quadro que está no mundo. Você tem uma insatisfação dentro dos Estados Unidos, é a primeira geração que, que ganha menos que a é do seu pai. Entendeu? Eles estão eles num, num, numa subida ininterrupta desde a fundação do país, né? e, de repente, você tem uma geração que quebra. Né? E isso permite. A invasão da, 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 das ideias socialistas, etc. E foi claro. o que o Theodor Roosevelt sentiu naquele momento lá. Falou: se eu não mudar isso aqui, hum. vão tomar aqui também, como eles estão tomando a Europa. Certo, é verdade. É. Mas, mas quando é que você acha, Fernão? Eu tenho uma. Você falou sobre essa questão da liberdade de expressão, e você falou que o ponto de inflexão para você foi quando os jornalistas começaram a defender é, censura. E eu tinha a impressão que talvez aí cinco, até cinco anos atrás a questão da liberdade de expressão fosse consensual. Né? É uma coisa que é controversa, tem um, uma origem até aqui forte nos Estados Unidos também o julgamento lá do John Peter Zenger, é, a, a ideia da, da a forma como a imprensa se formou aqui, etc. Uma, a própria primeira emenda, uma ideia muito digamos assim, muito mais pujante nos Estados Unidos do que foi no mundo ao longo da história, né? enquanto os Estados Unidos tinham centenas, já milhares de jornais, o Brasil estava fechando os seus dois jornais que existiam na época, mas é... depois no, no século XX teve a Declaração Universal dos Direitos Humanos do homem, que fala do jornalismo, liberdade de imprensa, liberdade de, de, de opiniões, etc a gente tinha a impressão de que depois caiu, né a, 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 o, o, depois começou o, o fim da história, né, depois que o, caiu o muro de Berlim, acabou o regime soviético, acabou o Segundo Mundo. A gente tinha a impressão de que havia se formado um consenso. Mas nós estamos aprendendo que essa impressão era falsa. Então eu, eu fiquei impressionado de como ruiu rápido. É, como né? em, em, se você pegasse uma, uma máquina do tempo. E fosse encontrar o Fernão de cinco anos atrás e falasse assim: Fernão, todos os jornais brasileiros vão defender a censura abertamente. Vai ter jornalista exilado, vai ter jornal fechado, vai ter jornalista preso e eles é... vão aplaudir. O que você acharia disso? É, é, seria difícil uh, prever que fosse acontecer tão rapidamente. Mas conhecendo as redações como eu conheci, hum. eu fiquei 30 anos dentro de redações, né, eu sabia que isso era bem possível. Né? Hum. Uma grande parcela, e olha, as nossas redações eram as menos contaminadas, hein? tinha gente autenticamente é, democrática lá, tanto os de esquerda quanto os de direita até um, uma certa altura da, da ponta né? a, a, uma, ou até uma certa distância da ponta você tinha isso de, de gente que realmente é, esse essa baliza era a última tolerada né? a da alternância do poder a, a da convivência com a divergência e tal né? mas é, você tinha a outra ponta né? E quando uh, isso isso radicalizou, e, e é isso, cara. Você dentro das redações, que muito desse, desse corte vem do quê? Quer dizer, uma grande parcela da esquerda vem dessa do pessoal que, que é, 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 é empregado do estado, certo? Que esses caras não perdem nunca o emprego, tem o salário garantido. A luta deles, né, é, política, é a que faz o salário aumentar, a, a, os privilégios se multiplicarem, etc. Então, isso é uma força, cara. Né, porque o sujeito se acostuma num, num, numa determinada prateleira, não importa de onde você parte, mas se baixar, né, você faz uma revolução. Né. Então, isso foi indo para cima né? e foi corrompendo esse pessoal. E você tem uma grande parcela das redações, são os filhos desses caras. São, são, são caras é, que já estão nessa função porque podem se dar esse luxo, entendeu é, porque tem essa costa quente. Né? Então, tudo isso misturado. É, Ajudou esse processo a se desencadear. Quer dizer, quando você chega. Você só conhece o cara, realmente, né, no momento em que você ameaça tirar o privilégio dele. E foi isso um pouco que aconteceu, também, mais ou menos, no mundo inteiro. Quer dizer, houve uma, uma outra força política que foi se estruturando, porque tava, era a maior perdedora disso. Não tinha esses privilégios e estava solta no espaço, que é essa que se manifesta nas paulistas da vida aí. Quer dizer, a, a classe média meritocrática foi a que foi para a rua no mundo inteiro, não foi só no Brasil. Todas as chamadas primaveras foi isso. Quer dizer, era o pessoal que, primeiro, teve acesso à internet, rompeu a censura que a, que a, que a imprensa mantinha. E encontrou foi capaz de enxergar o tamanho da do dos do, do, do seus semelhantes e, e de se identificar como uma classe e uma força política né? e, e, e de se estruturar e se organizar para ir para a rua e desafiar esses sistemas que estavam no poder há 100 anos né? e que estavam e esse esse pessoal então se sentiu atingido nos seus privilégios, uma coisa que nunca tinha passado na, perto da janela deles. E tomaram um, um baita susto, sentiram que podiam perder isso, e a reação deles foi brutal, no mundo todo. No mundo todo, não foi só aqui. Então, você conhece o cara na hora que ele pode perder os privilégios dele. E isso é o que nós vamos conhecer aqui também, né, no momento em que essa turma que voltou agora com essa violência toda, com que voltou, né, se sentir pela primeira vez ameaçada. Aí é que você vai saber até onde eles estão dispostos aí para não perder esse privilégio. Certo? Então, é, a situação é. E depois tem um outro fator é, que tá na minha cabeça meio obsessivamente ultimamente. Você tinha o Ortega e Gasset, que foi um dos últimos grandes filósofos da Europa, é. aí nos anos 50, na Espanha. Né? Um homem brilhante e tal, e que tinha aquela formulação: né? eu sou eu e minha circunstância. O é, que quer dizer isso? Quer dizer, você não é uma coisa que saiu do nada. Né? Você, em grande medida daquilo que você é, você é porque você nasceu naquele lugar naquela família a tua cultura é essa tudo, toda essa formação é, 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 é indesligável do que você é né? então uma parte do que você é é determinado por isso né? e isso era uma garantia das diferenças né? hum. era... e, e, e... O que implica um passo mais adiante em você tolerar a diferença, conviver com a diferença, etc. Hoje nós estamos diante da primeira geração sem circunstância. O cara não é mais é, o cara nascido em São Paulo, ou em bobinho ou em qualquer lugar dos Estados Unidos ou do planeta. Ele é um cara cujas referências todas são formadas por isso aqui hum. nasce antes dele falar ele está diante de uma telinha né, que vende para ele uma circunstância empacotada é, artificialmente desenhada que é a mesma para todo mundo e é por isso que os estudantes da USP e os de Harvard não tem mais diferença estão todos fazendo a mesma manifestação hum. né? o mesmo tipo de absurdo isso me chapou o mundo né? interessante e isso criou a, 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 a pois no horizonte né? o fato de haver cinco plataformas né? que determinam a vida de todo mundo é da onde você bebe cultura informação a, a, a divertimento, relacionamentos, é onde você trabalha, é, é, é onde as suas finanças são processadas, tudo gira em torno desse universo artificial e cada vez menos as pessoas têm contato com o universo físico, né? que é onde ainda persistem as diferenças. Então, é, sobrou cinco ou um pouco mais que isso. né? Você tem aí o Facebook, o X, o, o, a Microsoft, sei lá, é, o Google, e a Nvidia, meia dúzia, cinco ou meia dúzia, que é onde você passa a sua vida inteira, você trabalha, tudo acontece ali. Uhum. Então, isso põe no horizonte o quê? A possibilidade de você ter um poder global absoluto. Então, se você pensar na história, né, como é que isso foi progredindo? Primeiro, você tinha um reizinho de uma aldeia, né, o chefe de uma aldeia. Porque ele era o fodão, tinha a mão mais pesada e tal. É, é, ou, ou porque ele, ele... Em geral, tinha ajudado contra alguma invasão de algum povo, etc. É. É. Mas por que, que ele era só o da aldeia? Porque ele não tinha como ir além da aldeia certo ele tinha que andar meses a pé para chegar na próxima aldeia sendo né? devorado por lobos e etc então no momento que você teve uma evolução da tecnologia que melhorou criou a carroça com roda mais estradas melhores e tal o cara passou a poder ser rei de mais de uma aldeia né? uhum. e no momento em que isso foi tecnicamente possível aconteceu você começa a ter os grandes grande, impérios e tudo. Né? Tecnologia de armamento, etc. O cara vai até onde ele consegue chegar, porque esse animal, o predador alfa-alfa, né, que é o, o fanático pelo poder, também é um animal que existe e que vai desempenhar a sua função até onde for possível, né, a menos que ele seja detido por uma outra força certo que é, que é o sentido da democracia. Então, é, isso foi até você ter condições físicas e de armamento e etc. para ser um, um rei só da Europa inteira. E foi o Papado, né, que durou mil anos né, e que tinha seus sub-reis, seus oligarcas, né, os seus barões, os seus cortes que, a quem ele dava pedaços. Da, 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 da força de produção, do aparato de produção, para ele controlar a população para o rei. Então, como é que ele controlava a população? Dando para quem se comportava bem o direito de trabalhar por um, uma miséria. Né? E, e para os outros, você tirava o cara disso. Ou você queimava ele na fogueira em praça pública, se fosse o um cara muito aguerrido, né? ou você tirava ele deixava ele morrer na miséria. E isso, essa possibilidade se estabeleceu de novo, né, com essa Verdade. concentração que está aí. Eu então que você sei. tem esse problema aí, a, a multinacional da censura. Né? Você pega, eu não sei se você chegou a ver o, os depoimentos do Schellenberg. Estou, é, é, contando... inclusive, para marcar uma entrevista com o Schellenberg. Ele, para mim, é um dos grandes jornalistas do mundo hoje em dia. É. Dei, de, inclusive, é... o livro dele para minha, minha companheira aqui, o, o livro dele se de, chama San Francisco, né? onde ele mostra o declínio da cidade de São Francisco nas mãos da esquerda. Impressionante. É. E ele mostra como foi, quer dizer, quem são os personagens dessa história, né? aquelas pessoas que saíram do Sem sistema claro. de, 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 de serviço secreto e. O deep state, e... né? o deep state. Controlando o discurso público através dessas empresas. Sendo contratado por essas empresas. Né? Viraram CEOs, viraram os caras importantes dentro dessas empresas. E que, enfim, aquela mistura da, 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 da guerra... Da guerra de informação no sentido militar do termo, né? com, com truques sujos, etc., que, se misturou com essas internets por causa da guerra contra o terror, lá criou esse monstro né? é, que, que deu um sentido perverso para essas empresas ou deu para elas, para dizer o acesso a é um tipo de ferramenta perversa. Você tem o, uma outra figura que você deve procurar aí para entrevistar é aquela né, Shoshana Zuboff. Não conheço. Não. Essa mulher é importante, cara. É, é, ela é uma figura meio estranha. Xoxana Shoshana... Choxana Zuboff Zuboff, vou procurar. É, ela, ela é uma tecnóloga de alta competência, e tal, e foi a primeira que é, descreveu como é que aconteceu esse casamento e, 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 e sinalizou tudo que podia vir daí, é, que é o, o surveillance capitalism, como ela chama. Hum. Que é essa coisa de se espionar o seu usuário e vender a vida privada dele. É. Então, essa mistura é, é aquilo, cara. É a condição para uma arma ser usada contra a gente é ela ter sido inventada. Mas você não acha que é uma, uma faca de dois gumes, Fernão? Vou fazer a pergunta para você aqui, de, de advogado do diabo, pelo seguinte: você pega nesse momento, por exemplo, a gente está aqui, eu, eu e você somos dois cidadãos privados aqui sem produção sem absolutamente nada cada um com uma câmera e uma luz nós estamos nesse momento com agora a mesma audiência que a antiga emissora para qual a gente trabalhava no YouTube tem dez mil pessoas nos assistindo simultaneamente numa entrevista que eu confesso a você estou até impressionado com o público que está acompanhando uma conversa tão densa porque às vezes você pega o Paulo Figueiredo Show por exemplo é um programa jornalístico então o conteúdo ele é mais dinâmico quando você pega e faz uma conversa dessas como a gente está fazendo eu não imaginava que fosse ter um público tão gigantesco e a gente tá. aliás peço as pessoas que curtam aí o vídeo que sempre aparece para mais gente mas você pega o Joe Rogan por exemplo que é vou levar aqui para o outro extremo né o Joe Rogan tem podcast dele com 60 milhões de espectadores o Tucker Carlson tinha uma audiência Uh, Tucker Carlson que me entrevistou até na semana passada. Minha entrevista deve sair amanhã. Ele tinha uma audiência líder na Fox News, líder de todos os canais de televisão, 2-3 milhões de espectadores por programa. Saiu, foi para o Twitter, fazendo o, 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 a própria rede dele. E hoje tá com vídeos com 100 milhões de visualizações. Não tem dúvida que isso vai acontecer. Esses são, sabe, é, é o Júlio Mesquita da atual um... geração. Quando ele pegou o Estadão, era uma, uma titica. Você acha que vai nessa direção, na direção dos grandes grupos para os indivíduos? Vai. O, o bandido sempre saca na frente. Isso isso é, um, é porque o sujeito normal, que está levando a vida dele, ganhando a vida dele, ele não está olhando para isso. Ele não quer conquistar o planeta. Mas esse cara que nasce com essa obsessão, ele está sempre de olho nisso. E, e ele. Ele vê a, a, o potencial da arma antes dos outros. E aí, isso é histórico, cara. Aí os outros, que são é, os alvos dessas armas, começam a se defender e a estruturar a sua defesa. E vão ganhando adeptos, porque pô, a, a, a esmagadora maioria da humanidade está nessa outra prateleira, dos alvos, né, e não dos atiradores. E, e, e todos eles têm esse interesse. Então, hoje você tem essas ferramentas que permitem a qualquer Zé Mané imediatamente pôr a sua voz com um alcance universal. Se ele tiver o que dizer, vai juntar públicos cada vez maiores, né? e se ele disser coisas que fazem sentido para as pessoas, onde as pessoas enxerguem saídas para esse problema que todos nós estamos sofrendo, estamos vendo essa ameaça, é, alguns mais na pele e outros não, mas é, todos estamos ameaçados. Então quem tiver o que dizer vai ter e, e essa vai ser a grande arma para contraditar essa maré que está aí. Você estava falando agora há pouco sobre um pouco sobre isso que se chama de nacional populismo, essa revolta das pessoas da classe média do mundo inteiro que estão vendo as suas vidas e os seus que você chamou de privilégios sendo transformados e falou sobre, exemplificou que essas são as pessoas que estavam, por exemplo, na Avenida Paulista no domingo. Eu, acompanhei, eu acompanho, eu acompanho, gosto de acompanhar os seus comentários. E você estava, vou dizer aqui, reticente em relação à manifestação de domingo na, na Paulista. Você o que, que você achou? Eu não estava reticente, não. Eu achei aquilo uma. uma, uma... Eu, eu tinha a expectativa de que fosse isso, embora eu tivesse a apreensão de que não fosse. Porque se não tivesse sido uma coisa. Agora tem medo. Se não tivesse sido uma coisa da, claro potência, uma, uma coisa da potência que foi, uhum. teria sido a última. É verdade. Eu acho. É verdade. Porque, porque isso aí. Você vê que até o Lula que não é, é bobo, né? É. Disse, olha, isso é um troço grande. Esse pessoal não está complicado para brincadeira, tá? Ele fez uma, uma declaração desse, nessa linha Sim. aí. Quer dizer, então, é, é Ele isso, chamou né? chamou um milhão de pessoas de golpistas. Bom, é, tá no papel dele, né? Chamar. Todo Ele mundo já golpista. chamou todo mundo de golpista. O Temer já foi golpista. É, pô, é, todo todo mundo já foi, Globo é. já foi golpista. Isso aí, quer dizer, cada vez mais né, o, o, o Brasil tem um pouco essa vantagem que parece uma desvantagem, mas pode ser uma vantagem. Aqui se esculhamba tudo, até o totalitarismo. É, é, é verdade, essa é uma característica. Se esculhamba, porque não tem medida nenhuma, aquilo vai... Né, o, o cara não tem... É, linimento nenhum no que ele diz ele vai por instinto ele vai você conhece a história do, do cara que morreu e foi pro inferno e aí ele tinha é, tripla nacionalidade ele podia escolher entre ir pro inferno da Suíça você lembra dessa história não ele podia escolher entre ir pro inferno da Suíça e ir pro inferno dos Estados Unidos ou ir pro inferno do Brasil aí o capeta foi lá levar ele no inferno chegou lá é, no inferno da Suíça e todo mundo, tudo muito limpo, muito arrumado, mas todo mundo com uma cara horrorosa e tal. Aí ele olhou e falou: "Pô, meu amigo, por que, que você tá com essa cara?" Ele não, meu amigo, porque aqui de hora em hora a gente é obrigado a comer uma colher de café de merda. Ele falou: "Pô, é mesmo? Ele é, vem um capeta, vem um demônio, vai lá e enfia uma colher de café de merda na nossa boca". O cara falou assim: "Pô, mas que coisa horrorosa". Aí virou para o Satanás e falou assim: "Não, me leva para o inferno dos Estados Unidos". Chegou no inferno americano ele olhou todo mundo aquela coisa, daqui a pouco toca uma sirene, bem, todo mundo ah meu Deus é agora, aí vem o que que houve? Não aqui todo mundo tem que comer, tomar uma caneca de merda todo dia de hora em hora. O cara falou porra que, que horror né? Eu acho que a Suíça é um pouco melhor, deixou eu ir pro Brasil, aí chegou no inferno do Brasil. E encontrou o inferno do Brasil, porra, aquele todo mundo, escola de samba, papapá, todo mundo feliz nas ruas, não sei o que, E ele, pô, samba, ele olhou, o que, que é isso? Eu fui nos outros infernos, as pessoas estão assim, absolutamente é, deprimidas. Vocês não tem que comer, sei lá, uma colher de, de, de merda, ou, ou uma caneca de merda. Ele não, aqui no Brasil, o inferno brasileiro, aqui a gente tem que comer um balde de merda. Eu falei, aí ele fala assim, pô, mas um barquinho é muito pior, como é que vocês estão todos alegres? Ele, ah, meu amigo, sabe como é que é Brasil, né? Um dia falta balde, outro dia falta merda, e aí a gente vai assim mesmo. É então, então o Brasil esculhamba até o inferno, né? Imagina o, o a ditadura. E isso é uma esperança, não, é? Não, não? Não dá um pouco de esperança essa esculhambação brasileira? Dá, dá, é. é quer dizer a situação do Brasil é muito perigosa né eu nunca senti nada parecido com o que aconteceu aqui nem com o que está acontecendo aqui é, eu acho que é uma barra pesada quer dizer você tem no horizonte essa quebra quer dizer primeiro o Lula está velho e não tem sucessor né porque ele cuidou de, de eliminar todo mundo que tinha alguma coisa na cabeça, ou alguma possibilidade de despontar dentro do partido dele. Ele foi botando fora. Então, você olha para o PT, é um deserto, de, cheio de glazes Hoffmanns. Né? É, mas ele terceirizou a repressão. É, isso cria um, uma situação muito confortável, né? porque. É, você dá um ar institucional à violência, né? você dificulta a crítica à violência, você que isso vai se desgastando, porque é cada vez mais evidente a mentira e a empolhação que, que, que é isso. Né? Mas você tem essas figuras que estão lá naquele Supremo Tribunal, né? que são os sucessores. É de lá que vai vir o Stalin do nosso Lenin. Né? Então, é, quer dizer, tem uma coisa perigosa nisso, e você tem: é, esse... eles são 100%, mais do que 100% objetivos, eles não perdem tempo uh, procurando ou, ou tratando dos efeitos das coisas. Ele sabem olha, se eu tomar seis caras no Supremo Tribunal. E mais o, o presidente do Senado e o presidente da Câmara, eu fico dono do Brasil. É verdade. Porque eles costuraram esses regimentos internos, que não tem nenhum pingo de, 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 de linimento democrático, quer dizer, Sim. é uma urdidura lá entre eles, né, para dar superpoderes. É um conchavo de burocratas. É um conchavo de burocratas. É, deram superpoderes para essas funções. Para facilitar a coisa, quer dizer, esses caras pesam mais para determinar o que, que o Congresso vai fazer ou não vai fazer do que a maioria que foi posta por 150 milhões de eleitores. Um cara mata isso, né? que é o presidente do Senado. E o presidente do Senado, o Senado é que tem a atribuição de é, atalhar o abuso de poder do Supremo Tribunal, que também não precisa pegar seis, né? basta um. Com coragem suficiente. O um mais macho, o né? É. O resto é bunda mole e vai atrás. É, ou é corrompido. Né? Então, é, é por aí que nós estamos andando. E a, a saída disso, a única que eu vejo, só tem duas possibilidades. Né? Ou a gente arruma um milionário que compre um exército e fazemos uma guerra né, civil né? ou a gente tem que tomar de volta o congresso para o controle da população né, e fazer ele voltar a voltar ele exercer os seus poderes constitucionais né, de, de enquadrar o, o Supremo Tribunal eu acredito nisso porque tem uma força muito palpável atrás disso. Quer dizer, você está num, num processo em que você acabou os três poderes no Brasil. Nós voltamos para o absolutismo monárquico do século XVII. Só tem um cara que manda e o resto obedece. Agora, o Ministério Público não está reagindo porque. Os privilégios de, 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 dos membros do Ministério Público foram mantidos. Ele tem lá o salário, a aposentadoria, aquela coisa. Que você chega para um cara que está com 50, 60 anos e fala para ele: oh, você vai perder tudo isso? Ele encolhe e fica quieto. Mas ele não está gostando né, do tratamento que ele está tendo, de que a função dele foi anulada. O que faz um juiz hoje no Brasil? O que faz um promotor público? O que faz um advogado? São profissões... O direito acabou completamente. O advogado Foi virou um lobispo de tribunal. O, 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 o advogado não pode dar assistência para o seu, seu cliente se ele for perseguido por, pelo, pelo rei absolutista. Ele não pode nem saber do que, que o cara é acusado. Então, isso está começando a provocar uma reação. Enquanto essa reação for isolada, não vai a nada, porque aí o, o, o sujeito vai matando um por um. Levanta um promotor lá, pronto, você está eliminada A Ludmilla, por exemplo. Sim, caso a casa da Ludmilla. A juíza Ludmilla. Bota ela fora, tira o salário, tira a aposentadoria, não tem mais lei, não tem mais regra. Então, você dá o remédio pela cara do freguês. Né? Agora, se você conseguir mobilizar essas instituições a reagirem como instituições, elas são inenfrentáveis. Exatamente. Né? E a única que continua tendo uma ligação orgânica com o país real é o Congresso. Então, para mim, a chave dessa questão está nisso, quer dizer, você olha para aquela manifestação do Paulista, e você diz que eu uh, menoscabei, <laughs> você pode usar uma palavra. Não, o contrário, cara. Uma, uma multidão como aquilo é inenfrentável. Esse tipo de força é irresistível. Não há poder capaz de enfrentar isso aí. Então, é... se esse pessoal, se você conseguir que esse pessoal foque em alguma coisa que realmente muda a chave, muda a direção das coisas, como a esquerda sabe fazer, né? como é que ela ganhou esse jogo? Né? Dando superpoderes ao presidente do Congresso. Como é que você reverte esse jogo? Tirando os superpoderes do presidente do Congresso. Você mas não tem... acha que o accountability em relação às ações do Alexandre já por si só geraria um efeito muito benéfico? Não, não é que é benéfico. É se desistir. ele sofresse as consequências de desistir. ter avançado tanto o sinal. Então, mas quem tem o poder de, de, de é, impor a ele essas consequências? O Senado. Ou o Senado, ou não tem outro. Ou você tem que pegar um exército, sequestrar ele, botar ele de refém, como é que, como é que você faz? Não tem, não tem outro. Quer dizer, quem tem essa atribuição constitucional uhum. é o Senado da República, que vai ter uma eleição em 26 dos outros dois terços do Senado. No meio do caminho você vai ter a eleição desse ano, né? Então, cara, é, se uma paulista da vida, como aquela de, de domingo, tiver 50% das pessoas carregando o mesmo cartaz, não tem o que segure. Então, a possibilidade que eu vejo é essa. Não, não é que é fácil é, nada disso, mas depende basicamente do quê? Do que sempre dependeram essas mudanças. É o que? A imprensa, nós. Hum. Entendeu? Nós hum. temos que focar. Nós não como temos... nós, se a gente não conseguir falar? É, esse é o ponto. Né? Esse é um ponto. Quer dizer, tem que bater nessa coisa. Né? Eu, eu, essa semana, gravei uma, uma, uma matéria ontem né? gravei uma matéria sobre essa, sobre essa questão. Quer dizer. O foco da esquerda está nisso, e fechar a internet. Então, nós temos que é, trabalhar. Essa declaração do Alexandre ontem, você repercutiu hoje, inclusive, no seu comentário, uma coisa absolutamente impressionante. Ele está dizendo que o mundo inteiro está vendo para o Brasil aprender como é que se censura a internet. É Eu falo assim: o mundo inteiro, quem? O cara do Irã pessoal da China, Vladimir Putin, quem são essas pessoas que estão vindo aprender a censurar? A tá esquerda do mundo inteiro está vendo é como que é que mentira, você mata cara. a democracia e controla o poder? O Brasil está nessa situação porque é o um país de maior eficiência e de maior longevidade da censura. Nós vivemos sob censura desde que o país existe. Então você hum. tem zero de informação de como funciona a democracia verdadeira, né? zero de informação do que até disso, do que estão, qual é a discussão em torno das redes no mundo, né? é basicamente a discussão antitrust, né? no, no, no a não ser pelo lado dos bandidos. Né? Esse papo do Alexandre de Moraes começa no Jorge soros né? Porque, como eu disse, você tem toda uma geração uhum. sem circunstância, com a cabeça pronta para receber qualquer tipo de porcaria, né? e dinheiros enormes financiando isso, tudo focado. Todas as propostas começam com a Covid, depois vem o negócio de vacina, depois são são os mesmos passos no mundo inteiro porque parte de uma central e tudo isso está coordenado né tudo isso está tem aquilo que falta para o nosso lado de onde é feita essa coordenação Meu, ela ela é, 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 primeiro que ela é meio evidente né ela é um uma, uma extensão de um processo de cento e tantos anos de idade, que eles fazem de identificar o que, é que muda as coisas. Primeiro, eles tinham que ocupar... Mas depois, como é que eles, eles são tão coordenados? Agora, eles só precisam ocupar cinco. Então, isso é, é, é muito fácil, é muito óbvio. Mas como é que eles são tão coordenados? Isso me impressiona muito, porque existe uma denúncia, é, uma das bases de toda a tese estapafúrdia do Alexandre, de que existe um gabinete do ódio, uma milícia digital. Então, milícia pressupõe algum tipo de organização, um comando, e as pessoas seguem e, e agem numa determinada direção. A direita brasileira, que se chama de direita, esse, esse movimento, ele é a coisa mais desorganizada que eu já vi na minha vida. Os deputados não se falam entre si. Eu falo com um deputado pergunto se ele já falou com outro, o outro não falou com um. É uma briga, uma guerra de vaidades absolutamente gigantesca. Um fala mal do outro. É, é, aí você tem assim, não há nenhum, ninguém, não há ninguém, eu posso afirmar isso assim. A esquerda tem um cara mais intelectual lá, o Zé Dirceu. A direita não há ninguém. A, os, a ponte da direita brasileira com a direita americana de comunidade internacional. Eu só vi um cara fazer que foi o Eduardo Bolsonaro. Agora que você está vendo outros vindo, eu tento construir pontes, e, e graças a Deus, tem sido bem-sucedido. Mas a esquerda vem aqui, em dois dias eles estão no gabinete de deputado, o deputado está jogando troço na imprensa. É uma coisa muito. O cara só pula da janela quando o fogo chega na bunda. Mas é eles que... são muito coordenados, eu fico pensando, eu ainda não entendi como é que é feita essa coordenação. Porque eles são profissionais disso, é aquilo que eu te falei, cara. Primeiro que é, é, é gente cujo trabalho é esse. Eles são funcionários que têm salário e estabilidade garantida, né, é, que ganham aumentos em função do lobby que eles fazem, da pressão que eles fazem em cima dos, dos deputados, etc. Então, eles são especializados nisso, a vida deles é isso. Né, e a nossa não é. né? E por isso que nós estamos sempre correndo atrás. Isso é histórico. Quer dizer, esses caras se instalam, né, criam... Merdas tão gigantescas quanto eles conseguem, né? e, e depois você corre atrás para desmanchar. Eu digo porque, assim, enquanto você vivia no mundo soviético, você tinha a coordenação central soviética. Né? Os caras tinham realmente recrutavam a gente, infiltravam gente em jornal dos lugares tais, mas era tudo tomado na decisão lá do Partido Comunista. Hoje. Eu fico pensando é, é, quem é, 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 é quem são os né? De conquistar chefes de partidos do mundo inteiro, de, de, de dar curso para esses caras, de, de, de plantar os caras nos lugares. Cara, eles, eles fazem isso. Parece vida uma vida. coisa do mestre mandou, lembra da brincadeira do mestre mandou? Mestre mandou, aí todo mundo faz igual. Né? Eu, eu fico impressionado vivendo aqui, meio que entre dois mundos, eu vejo um troço aqui, eu falo, eu olho para o lado e vejo a mesma coisa no Brasil. Cara, 24, não, não leva 24 horas, não não me horas. a mesma frase, mesma frase. O máximo para mim foi quando alguém pintou a Avenida Paulista com vidas negras importam, igual o time, o, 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 a Quinta Avenida em Nova York, Não é possível, não porque a 20 frase 20 não faz 20. sentido em português. É uma frase mal escrita em português, só faz, ela faz, só faz sentido em inglês. Então, é, esse essa, é, essa é, um, é um dilema, assim. Eu perguntei muito isso para o Olavo de Carvalho. Você tem algum contato com o Olavo de Carvalho, Fernão? Eu tive um contato por tudo com ele, até pessoal, porque ele foi copy no Jornal da Tarde. Por isso Boa que eu ia perguntar, né? Porque ele teve muito nos jornais e tal. Só que ele não era. Ele não era o Olavo de Carvalho ainda. Né? Ele era um cara de bom texto, né? que pegava as matérias que vinham da rua e reescrevia. E tal. Ele tinha essa função. Mas já era um cara, é... para quem conhecia, se distinguia. E dali é que ele saiu para mergulhar no estudo de filosofia, se aprofundar nisso e virar o Olavo de Carvalho. E depois, esse eu não conheci. É ele nessa fase então o contato que eu tive foi fortuito interessante o, porque, ele, porque ele teve uma época que ele escrevia né, na grande mídia né? eu acho que isso talvez seja uma coisa impressionante o Olavo de Carvalho foi como é, é, e, e até no Jornal da Tarde também, que tinha um espaço um para artigos e teve um momento em que ele escreveu alguns artigos, mas ele não era um cara regular Não me, é. eu me lembro bem disso porque isso foi é, quando eu, eu era ainda. Eu não estava nas funções de chefia no Jornal da Tarde. Mas é, eu me lembro de artigos dele ali na, na, na página dos editoriais, que tinham um espaço para articulistas. Já uma segunda fase, né? Porque no começo, como eu disse, ele ia diariamente na redação, sentava lá e fazia. Ele era o copy desk, redator. Né? É, muito interessante é. que talvez tenha sido assim que ele aprendeu a escrever tão bem, né? É, isso é um treino, sem dúvida. E bom, e ele tem uma cabeça privilegiada, né? um cara que. E, e depois ele teve essa trajetória, quer dizer, ele esteve do outro lado, então ele conhece como ninguém a psicologia do, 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 do esquerdista, como é que funciona aquilo, por isso que ele sabe bater tão bem neles. É, mas ele é daquela estirpe que é rara e que é sempre de pessoas muito especiais, que são esses caras que se convertem. Tiveram de um lado, é enxergaram as coisas e tiveram a coragem intelectual de, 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 de romper com aquilo e, e passar sem outra coisa. Então, Você se considera hoje um cara de direita, Fernão? Direita é uma palavra que me incomoda porque eu acho que eu esse me incomoda. negócio é mal colocado, mas enfim perdeu o sentido exato do que é direita, né? Que é uma coisa que tem uma carga negativa é, histórica grande, né? Mas pô, o que é você ser de direita? Eu eu a, a, a proposta dos meus sonhos é se você examinar direito, né? a única é o único momento da história em que você consegue um estado de bem-estar social sustentável que é a lei esse troço, esse troço, você botar um limite para a concorrência que é da lei, né, e não é, não é a, a livre luta da, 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 do, dos merecimentos um devorando o outro até o fim tem que por uma estaca nisso porque a partir do momento isso passa a ser socialmente negativo e essa ferramenta faz o quê? faz isso quer dizer, cria um estado de bem-estar social sem o estado e ser um agente do processo mas como é que você classifica isso com esse palavrório de direita e esquerda e eu não sei Dizer, e, e isso, isso ele muda, ele muda muito, ele né? Sou contra essa esquerda falsa, mentirosa, antidemocrática, violenta, antiética, sabe? É, é isso. Então, o Bolsonaro mesmo, na minha na minha visão, eu pensei muito isso. Eu falo, por que, que ele consegue essa mobilização, né? esse grau de de, de de empatia e de mobilização? O, o Bolsonaro não tem um projeto específico, né? ele, ele não lida nem formula nada para isso. Essa parte no governo dele, ele terceirizou né? para gente competente, né? para os Tarcísios, para o Paulo Guedes e por aí, e, e sempre deu crédito disso a essas pessoas, nunca trouxe isso para ele. Ele não tem essa, essa arrogância e e, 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 essa, e essa esse defeito tão visível no Lula, né, de da, trazer tudo para si, de não é o que bolei, tal, não, ele, ele reconhece as limitações dele. Agora, aonde está a baliza dele, naquilo que é vastamente amplo e definidor da da, da barreira entre a civilização e a barbárie? Que se sintetize. Nem ele formula isso desse jeito, eu que estou dando essa leitura. Ele formula naquela coisa: Deus é o quê? É a ética como baliza. O limite é a sua consciência e o mais que vem junto. Pátria, que somos nós e a nossa circunstância, a nossa cultura, o fato de nós sermos brasileiros, tal. E isso tem que ter uma referência e uma reverência para com isso. Né? E a família que é o um espaço do indivíduo. Né? É, é aquele limite onde nem o Estado pode entrar. Então, essas são as três coisas que ele repete. Né? E, isso, e liberdade, ele... ele acrescenta a liberdade. E liberdade, que é uma consequência dessas três coisas, né? que é, é a divisão entre a civilização e a barbárie. Quer dizer... Ninguém que não esteja com uma segunda intenção muito ruim né, renega esses valores. Né. Mas, mas eu acho que renega, tá, né? Porque tá tendo um privilégio, né? Ou está é, mergulhado em algum tipo de ódio que não é racional. Né. Mas tem uma um componente muito anti-Deus, né, o Tudo pode, o, o relativismo, etc. O globalismo, que é a reversão da noção de pátria, de, de quem nós somos, de identidade. Né? A família desconstruída, que é um aglomerado de pessoas qualquer. E a liberdade restrita apenas àqueles que, é, que detêm o poder. Isso aí, o, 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 Paulo, não, é, não, não são coisas que surgem na cabeça das pessoas são coisas que são injetadas na cabeça das pessoas, né? é, espontaneamente, dificilmente isso aparece. parece, né? aparece parece como uma ferramenta de tomada do poder, né, como uma ferramenta para enfraquecer as balizas do adversário, né? então é uma, é uma formulação né? hum. e que está prevista vem sendo uma piada, né? você tem aquela sequência, tem o Dostoiévski naquela famosa aquele conto que ele cria do, do, do grande inquisidor no né? Irmão Oscar Amazólico é, que Jesus volta para a terra e acaba sendo queimado na fogueira pelo, pelo inquisidor e, e termina com aquele raciocínio, se Deus está morto tudo é possível isso é retomado uma geração depois pelo Sartre né, que transforma nisso numa formulação mais sofisticada, que é, acaba sendo o que a justificação do terrorismo. Né? Uhum. Eu posso tudo, eu não tenho limite. É, é, aí que está, você tirou Deus, né? você pode sair na rua assassinando tal, porque você vai criar um, um novo homem que não existe, é, não existe por si, é uma fabricação né, é, é, intelectual ruim. Né, de, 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 de algo que vem de um lado ruim, né, porque viola esses limites, né, que é o que é a vida do outro, pô. Né? Uhum. Tudo isso implica em você não, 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 não tomar como barreira a vida, a vida do outro e muito menos então ainda o direito do outro. Você se permite tudo. Né? Você se é, permite é o que é o lema do satanismo, cara na rua para provocar uma reação, vir o um Hamas. Você faz aquela barbaridade, filma tudo, para forçar Israel a cair de pau em cima dos palestinos e provocar essa reação que provocou. Né? Você é acha isso. que foi esse o plano do Hamas? Com certeza. O, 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 o plano do Hamas foi desencadeado naquele momento porque a Arábia Saudita, Estava a ponto de entrar no acordo de Abraão, que é, um, que é um acordo que é mal divulgado, porque foi o Trump que deu o último passo. Como tem patrulha no Trump, você não fica sabendo. Mas e foi o que botou o Egito, botou a Jordânia, né, tudo dentro de um pacto é, de, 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 de aceitação do Estado de Israel, etc. A Arábia Saudita estava pronta para entrar nisso. O que é óbvio, cara, eles estão na terceira ou quarta geração, né, em que eles são muito ricos. Estão né, desfrutando a vida, estão tendo contato com outras coisas, com outras culturas. Não querem mais é, ser um mártir para ter onze virgens lá, não no, no sei lá onde. É. Então, isso é verdade para uma grande parte do Oriente Médio. E hoje mesmo eu, eu me deparei com um artigo espetacular, uma entrevista, é, daquele. Cork. Cork é, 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 um, é um cara que foi é, embaixador dos Estados Unidos em vários países do Oriente Médio nos últimos 40 anos. Uma pessoa que tem, sabe tudo do que aconteceu lá e dá uma entrevista para o político. É, é... Que me bateu hoje, que eu li, que é muito interessante, porque mostra isso. Manda para mim, quero ver. Os, os árabes todos não querem os palestinos. Ele põe isso como a chave para a solução dessa, dessa questão. É isso. Ninguém quer os palestinos. Eles vêm massacrando, os próprios árabes vêm massacrando os palestinos sucessivamente, em vários episódios. É, de que eu me lembro, que eu assisti. Né? Aquele massacre de Chatila, que era. Foram os libaneses que foram massacrar eles lá, porque eles tinham tomado o sul do Líbano. Né? O Egito não botou uma muralha entre eles e Gaza e não aceita um, um, um palestino que passa por lá de lá, nem que morra de fome. É verdade. É, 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 houve, a, a Síria. Houve, olha. Ele, ele vai ele vai lembrando todos esses episódios e, e mostra que, que o problema lá é, é muito diferente disso e você tem esse outro fator quer dizer a Arábia estava para fazer para entrar nesse acordo se ela assinasse ela ia arrastar ah, um monte daqueles para todos aqueles países que não é verdade o Iêmen, o Irã e os que estão tomados por essas selvagerias é, e mesmo o, o Irã massacrou Palestina a vida inteira. É verdade. Agora está. Tá, tá, é, Agora está usando os tá usando chamados eles, palestinos. Estão tá usando eles. Então, quer dizer, todas essas histórias estão mal contadas, porque o jornalismo, em grande medida, porque o jornalismo acabou. Mas mesmo quando o jornalismo era bom né, ou, ou era muito melhor do que é. Todos esses assuntos eram patrulhados. Né? Sempre tudo isso é muito distorcido. Hum. E, e aí, é nesse, nessa distância entre o que o que a opinião pública acaba por enxergar, porque eles venderam aquilo com mais competência, né? e a realidade, é que fica o buraco dessas guerras, desses massacres, dessas coisas que não tem fim. E, e ali foi isso. Para impedir a Arábia de fazer isso, o que, que mudaria totalmente a história de todo o Oriente Médio, né, eles fizeram aquela barbaridade, prevendo que aconteceu, que aconteceu, o que está acontecendo. Né. E, e, e com o apoio da comunidade internacional de esquerda, né? Então, sabendo contando eles, com isso, né? Eu imagino que eles mesmo estão surpresos com isso. É mesmo? Eu eu, eu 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 tinha a impressão de que eles contaram com isso desde o início, que o plano era Caralho, a resposta me, de me Israel me... a resposta de Israel truculenta e que claro. quando Israel reagisse dessa forma Minha a comunidade internacional, internacional de esquerda é, não desestabilizaria isso. Israel. Você imaginar que dentro de Harvard ou do MIT você ia ter no dia seguinte do massacre, né, Uma série de passeatas, perseguições e o diabo, demonstrações vis né, e, e, e de um grau de alienação que para mim era é, é inesperado eu não, eu não imaginava eu sabia que os Estados Unidos estavam contaminados mas não não nesse nível falando em Estados Unidos já, já te tomei aqui por mais de uma hora e meia é, para a gente fechar você acha que vai dar Trump o retorno de Trump no final do ano é, se, não, se não tiver uma uma, uma motreta jurídica Aliás, é, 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 é triste essa condição lá, né? É. Porra, não tem ninguém que não seja o Biden. É, não, o os democratas estão... Existe uma... uma... É. Eu conversei aqui, curiosamente, com. Não, não falei sobre isso com o próprio Trump, até tive com ele, mas não conversei sobre isso com ele, mas conversei com três assessores diferentes dele e os três dizem que o Joe Biden não será o candidato. Ele tá gaga, pô. Ele não tem consciência. dizendo lá para agosto o candidato deve mudar. Eu saí assim impressionado com a convicção que eles falaram. Um deles eu posso até dizer porque foi candidato à presidência. Eu fiquei uma hora batendo papo com ele, que é o Vivek Ramaswamy, que é um cara que eu gosto muito. Eu acho que as ideias dele, inclusive, você, é, é o cara é, interessante. você tem muito a ver com o que você fala, Fernando. Muito a ver mesmo. Acho que o Vivek é o cara mais alinhado hoje com você. Eu passei uma hora batendo papo com ele, fiquei muito impressionado. E ele falou... Ó, é, assim, né? Esse fenômeno também é uma coisa curiosa. Né? É, hoje, os grandes defensores dos valores é, de raiz da democracia são estrangeiros dentro de países democráticos. Interessante. Né? É. É, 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 porque são caras que viveram o outro lado. Né? Os americanos, é, esses rappers da vida, parecem a faculdade da minha época. Aquela coisa primitiva, de, de livrinho do Mao Tse Tung e tal. Estão nessa porque não é a primeira geração que está entrando nessa roubada aí nos Estados Unidos. Então, eles são patéticos, são infantis. Né? É, são de um radicalismo totalmente infantil que aqui do do, do, do lado do mundo que, que viveu isso lá dos anos 60 e em diante, né? você já está em outra geração. Os caras já estão cínicos. Né? Eles, eles não acreditam nisso. Eles estão fazendo porque são canalhas, porque querem tomar o poder, porque querem viver, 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 virar o rei da, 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 da cocada e tal. Mas eles não acreditam. Né? E esses americaninhos aí acreditam. Né? E, e repetem a coisa porque são idiotas. E você acha que a eleição do Trump pode mudar alguma coisa nesse panorama que você traçou aí para o mundo, de paralelo do mundo? Aí? Eu vejo os Estados Unidos sempre como uma, uma, uma sociedade, é, um sistema institucional híbrido. Né? Ele tem, ele é puramente democrático dos estados para baixo e não é democrático dos estados para cima. Né? Então, é, esse é o confronto. A resistência vai se dar nisso. Quer dizer, o, o sujeito que experimentou o poder do recall, da, da lei de iniciativa popular, do referendo das leis dos legislativos, não, não larga esse poder. Ele defende isso aí até a morte, na hora que ele sentir isso ameaçado. E eu acho que essa divisão aí nos, nos Estados Unidos explicitamente não é isso, mas é isso olha quem é que elege o Trump, são esses outros dos Estados Unidos. E quem é que, que, que circula na outra roda? As Nova Yorks, as, as, as Califórnias, aquilo que já está uh, poluído, já tem um sistema de privilégio, já tem um embriding um que não é, é nada honesto entre o setor público e o setor privado. Mas você tem esses outros Estados Unidos que, que seguram a onda. Então, o, o confronto final vai ser entre eles. Né? Entre esses dois. É, já está já tá em curso. Mas com aquela característica. Né? Você tem um lado que é mais estruturado, na, na, na mumunha da tomada do poder, e tem o outro que reage na medida em que é atingido. Está né? coberto de razão. Fernão... Poxa, espero que você volte mais vezes, porque eu ainda tenho tanto assunto para conversar contigo, que eu acho que eu queria que você viesse aos Estados Unidos para a gente fazer isso pessoalmente, que aí eu ia botar um café e um pão de queijo, e a gente ia ficar. Um... Não sou mineiro, não, mas eu gosto de café e pão de queijo, e a gente ia ficar conversando aí por mais algumas horas. Obrigado mais uma vez, saudade de, de fazer, conversar contigo, viu? Acho que todo mundo aqui que assistiu ficou assim. É, muitos elogios, audiência muito grande, muitos elogios, o pessoal gostou muito. Eu recomendo que as pessoas acompanhem o Fernão no canal do Fernão, é, porque ele Eu sempre. Tenho lá o canal no YouTube, tem o, o vespeiro.com. Vespeiro.com, Eu... que é o seu site com os artigos e etc. É. E o canal do YouTube do Fernão, que é o seu nome, né? Fernão, Fernão Lara Mesquita, não é isso? Isso. É o canal do Fernão, que tem. Sempre vídeos bacanas, tem o programa o Pingo de Liberdade, que eu fundei com ele, é, tem, agora está com o nosso querido Laudelino, que é craque, gente boa. Pingo de Liberdade, o nome é seu, você que, você que inventou esse nome do programa. É. É, a culpa é minha, eu sou sempre o mais provocador de todos, né? Então, tem. Tenho... <laughs> <laughs> Mas obrigado mais uma vez, Fernão. É, boa tarde para você. Eu que agradeço. Tchau, pessoal. Obrigado pela audiência. E eu agradeço também vocês todos pela audiência. A gente, mais uma vez, aqui numa entrevista, que eu digo a vocês um, um papo denso, né? bastante filosófico. Eu fico muito feliz de ver as pessoas buscando esse tipo de conteúdo e, e prestigiando tanto. Eu peço a vocês que, se vocês gostam do meu trabalho, a única forma de você permitir que ele continue é você entrando no meu site, cujo link está aqui na descrição. Você pode entrar aqui, www.paulofigueiredo show.com.br uh, Eu tenho dois tipos de apoio. Tenho o apoio que custa 6 dólares e noventa Tem o cupom de desconto, você vai pagar 5 dólares, um pouquinho mais de 5 dólares uh, por mês, que é um apoio que eu diria que dá para quase todo mundo, exceto se você estiver passando necessidade. Você vai apoiar o meu trabalho, meu site novo com artigos exclusivos, lives, trecho live exclusivo, vídeos exclusivos, desconto nos meus cursos. É, o setor esconde desconto de 50% nos lançamentos do Fim da América, por exemplo, e você tem agora também o Patrono Gold, que é para as pessoas que já estão numa situação financeira um pouco mais estabilizada, essas pessoas já acabam garantindo que eu faço jornalismo para quem não pode pagar, então é, elas ganham tudo isso, mas também ganham o meu curso amostra Mostra do Jornalismo, Ganham uh, acesso ao meu grupo de WhatsApp. Tem um grupo de WhatsApp fechado só para os meus patronos, onde as pessoas falam, mandam arquivo. Tem discussão política, uh, me mandam sugerindo pauta, esse tipo de coisa. São pessoas que é o meu telefone pessoal que está lá, então são pessoas que agem com responsabilidade. Uh, e a gente tem agora também uma reunião mensal de Zoom. Entre os patronos, que é uma reunião da gente, discutir o Brasil, discutir o mundo, discutir o futuro, e, além de tudo, eu faço uma carta de agradecimento. Essas pessoas pagam R$ 49,99 no plano mensal ou 49, e eh, 499 no plano anual. Eu agradeço imensamente porque são essas pessoas que, que permitem. A outra coisa, o outro recado que eu tenho que dar para dar vocês é para vocês não deixarem de usar um VPN para não ficarem sujeitos à censura. E eu recomendo o Proton VPN, porque já é o que eu usava desde muito antes. O Proton VPN vocês podem. é, é, é muito fácil, é, você baixa, na, tem o um link aqui na descrição, mais de. Eu acho que 3 mil pessoas já baixaram através do meu link o Proton VPN. É muito simples de usar. Se instala, tem para Android, tem para iPhone, tem para computador, tem para MacBook. Você instala, aperta um botão e pum sua internet está livre. Não podem mais bloquear o conteúdo. Meu canal vai aparecer, o canal do Constantino vai aparecer, o Alan dos Santos vai aparecer, a Ludmilla vai aparecer, o Monark vai aparecer. Todo mundo que estava censurado, pum psiu, aparece para você. É a sua forma de tirar o poder. Do atual ditador do país, reafirmando a sua liberdade. Então, é, podem me apoiar e eu estou fazendo essa campanha para o Proton VPN já há bastante tempo. Eu recomendo tudo. Eu digo o seguinte: meu sonho, né, meu, meu país utópico, é que 50% do Brasil tenha VPN. E aí, quando o Xandão bloquear alguém, ele já não tem poder nenhum, porque você recuperou o poder que é seu. Né? Imagina se alguém pode decidir quais livros vão ser publicados, o que, que pode ser lido ou o que, que não pode ser lido. O que o Xandão hoje gravou um vídeo falando: Ah, não, minha, minha regra é muito simples, ontem. Né? O que pode no mundo real, pode no mundo virtual. Eu falo: Pô, que ótimo. Quer dizer, então, que você acha que no mundo virtual você pode queimar livro? Porque o que você faz com os meus tweets, ou os meus artigos, ou os meus vídeos, é queimar livro, é a mesma coisa. O que você faz é. Você pode censurar jornalista. Você pode senso Então, é, eu concordo com ele. O que pode no mundo virtual tem que poder no mundo real. Só que o que eu acho que pode no mundo real não é a mesma coisa que ele acha que pode no mundo real. Então, quando ele bloqueia a sua internet, ele está impedindo que você tenha acesso a determinadas obras, sejam elas audiovisuais, sejam elas escritas. Então, está é, na hora de você retomar o poder que esse ditador. É, tirou de você. Então agradeço a todos a audiência, agradeço aos que me apoiam. Obrigado. Amanhã três horas da tarde tem Paulo Figueiredo show e eu vou receber, salvo engano, estou esperando para confirmar o advogado do Felipe Martins que está preso e a gente vai entender que história louca é essa de qual é a justificativa para a prisão do Felipe Martins. Não percam amanhã três horas da tarde Paulo